Pessoal, vamos falar aí do pedido de impeachment feito pelo Bolsonaro do ministro Alexandre de Moraes no Senado, hein? Olha só, o Big Brother Barroso está esquentando lá em Brasília, tá muito divertido isso. Essa notícia foi sugerida por Xandão do Mundo do Contra, Anderson Vendedor Libertário, Anos couve-flor estourado do Barroso, Comedor de Casadas do Ancapistão e Anos couve-flor estourado do Moraes. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo por aqui. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Pois bem, é, mais um capítulo aí da história, né? Vocês lembram? Ontem a gente já falou um pouco sobre como é que estava o andamento da coisa. A coisa estava tendendo para uma conversa, coisa e tal. O Bolsonaro até diminuiu o tom, é, deixou de. falou que não estava mais falando em apresentar o pedido de impeachment, apresentou apenas uma ADPF questionando o inquérito, coisa e tal, que é uma coisa muito mais controlada, né? seria uma alternativa ao pedido de impeachment coisa e tal. A, a tendência era ir para um, uma conversa, né? E como eu expliquei no último vídeo, isso interessa para a maior parte das pessoas, porque nem o STF ganha, nem o Planalto ganha com rupturas institucionais, com briga direta. Acaba que ninguém consegue fazer nada, fica todo mundo preso nessa brigaiada toda aí e as coisas não andam. Então, o melhor realmente é, é botar panos quentes, é, é, conversar, chegar numa negociação. Né? Pois bem, o que aconteceu foi que é, é, depois disso houve uma ação do, do Alexandre de Moraes. Que determinou a busca e a apreensão na casa de um monte de gente, e aí depois, mais tarde, ainda fez o bloqueio de uma chave Pix. Esse é um ponto importante. Eu não vou falar sobre isso aqui porque eu quero fazer um vídeo só sobre isso. a é, uma chave Pix que estava sendo usada para é, financiar as manifestações do dia 7 de setembro. Tem várias pessoas pedindo contribuição para as manifestações aqui no Rio, em São Paulo, em Brasília e coisa e tal. E é, uma chave Pix foi bloqueada. É, com o dinheiro de contribuições para um, um evento em Brasília. Pois é. Bom, mas vou falar disso em outro vídeo, tá? Então, teve uma série de... Não, teve mais outras decisões. Ele proibiu o Otônio de Paula, o Sérgio Reis e mais um monte de pessoas de chegar perto da, da Praça dos Três Poderes, ali onde fica o STF, coisa e tal. Enfim, estão é, é, fazendo essa, essa coisa toda. Então, o Alexandre de Moraes claramente continua querendo comprar briga... A situação basicamente é essa, como eu falei, né? Bolsonaro quer conversar, a maior parte do pessoal do STF quer conversar, mas o Alexandre de Moraes não quer conversar, e o motivo disso a gente sabe, né? Eu expliquei também no outro vídeo: o Alexandre de Moraes é a cabeça do PSDB, ali daquela turma ali do PSDB, que está se sentindo muito mal com a questão do Bolsonaro, quer tirar Bolsonaro de qualquer jeito, é uma minoria, é um pessoal que está isolado, que está separado, mas eles querem porque querem, porque para eles isso é o fim. Se Bolsonaro não for derrubado é, na força, o PSDB deixa de ter qualquer relevância ano que vem, né? Pois bem, então como o Moraes não acabou de bater, eu acho que Bolsonaro chegou no final do dia e falou: é, já que vai ter, já que vai continuar a briga, vamos continuar a briga. Mas tenha em mente o seguinte: ele deu uma desescalada da coisa, porque olha só, é, ele protocolou como um funcionário do Planalto entregou ao Senado um pedido de impeachment do ministro Alexandre de Moraes. E ele deixou claro em determinado ponto aqui que não vai fazer a, é, força por, pelo ministro. É, bom, ele fala em algum momento aqui que ele vai entregar o pedido e não vai fazer força, não vai incentivar, não vai fazer nada para esse pedido andar, fica por responsabilidade do Senado fazer isso. Né? Então, aquele negócio é, é o que ele estava planejando antes era ele ir, descer do Palácio do Planalto com todos os ministros atravessar a praça dos três poderes, ir até o senado federal. A praça dos três poderes é uma praça relativamente grande ali em Brasília, muito movimentada. Ele ia fazer um cortejo ali e até o senado federal, entregar pessoalmente esse negócio na mão do presidente do senado. Ou seja, ele queria um negócio muito mais midiático, muito mais forte. E, enfim, ele se contentou com uma coisa bem mais singela. Foi lá e protocolou. Um funcionário do Palácio Planalto foi lá e protocolou, né? Ou seja, em termos de é, é, ação política, foi uma diminuição. Ele continua diminuindo o negócio, não quer comprar briga, mas é aquele negócio, não, não deixa de ser mais uma agressão, respondendo às agressões do Moraes, talvez. Enfim, é, dá para a gente ler aqui o pedido, a íntegra desse pedido é realmente o fundamento dele. Ele fala aqui, é, explica né, a, a situação toda e coisa e tal. A desavença dele, o fato do inquérito ter sido feito de, de ofício, aquela coisa toda, mas no final das contas explica aqui qual é o cabimento, né? ou seja, o exatamente o que ele está sendo que ele, tá sendo acusado, o que que ele tá acusando o Alexandre de Moraes. Aqui é um, é um ponto muito importante. Existe uma crítica muito comum entre os juristas, a chamada crime de hermenêutica. O que, que seria crime de hermenêutica? É você criticar um juiz por uma decisão que ele tomou num processo. E qual que é o problema desse tipo de coisa? O problema desse tipo de coisa é que, em tese, o, o juiz no processo ele é chamado justamente a ver a, a visão dele sobre aquele processo. Então, em tese, não teria como ter um crime nisso daí. Né? Então, é, é, isso é, é, é problemático. A linha ali é muito tênue. Ele apresenta dois argumentos para o impeachment do Alexandre de Moraes. O primeiro é proferir julgamento quando, por lei, seja suspeito da causa esse daqui é um troço que pode ser enquadrado como crime de hermenêutica. Pois é, eu também acho um absurdo, eu concordo que realmente, é claro que Alexandre de Moraes era suspeito, porque afinal ele estava investigando um crime que eh, ele mesmo era vítima. Então é evidente que ele é, que ele é uh, uh, parte suspeita uh, nessa, nessa causa. A questão toda, como eu estou dizendo, é que isso daí é a opinião dele, entendeu? E como ele está decidindo no próprio processo aquilo ali, em tese isso poderia ser classificado como crime de hermenêutica. Enfim... É, agora o quinto é mais forte um pouco proceder de, de modo incompatível com a honra dignidade e decoro de suas funções isso daqui não tem objeção é, é, jurídica a isso mas é lógico é, é, é mais difícil de provar o que como é que você prova que alguém age contra a dignidade e o decoro né é uma coisa mais complicada de comprovar né? e de qualquer forma veja a questão a questão é, é, jurídica disso daqui é o de menos o impeachment, tal como o impeachment do presidente da república, o impeachment de ministro do supremo, da mesma forma é uma ação que visa é, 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 tanto a parte jurídica quanto a parte política. E na parte nesse caso a parte política acaba sendo muito mais forte do que a jurídica, né? No final das contas quem vai julgar isso é o senado. O, no final das contas, o Senado vai decidir lá se tem ou não. Eu acho que não vai, não vai passar isso, como eu expliquei para vocês. É, esse tipo de coisa é algo que é, é, nunca aconteceu no Brasil por um motivo muito simples. Primeiro, que os senadores são julgados pelo STF, então. Cada senador vai ter medo de é, julgar esse negócio, né, de, de aprovar esse tipo de coisa e ficar marcado é, no STF. Ali todo mundo tem um monte de processo na mão, não só dele, mas processo de empresas, de outras coisas. Ele, o STF tem um poder de prejudicar pessoas é, é, muito muito ricas no Brasil, enorme. Né? E a maior parte dos senadores cai nessa categoria. Então, no final das contas, eu acho pouco provável passar isso. E mesmo que passe, ainda, ainda corre o risco de. Alguém do próprio Senado entrar no STF contra uma decisão do próprio Senado nisso daí e o STF barrar o próprio esquema é a coisa mais fácil de acontecer no mundo então nisso daí ou seja a chance de acontecer de fato de chegar ao final de fato um, um, um impeachment de ministro do Supremo é mínima né agora é lógico sempre tem uma primeira vez né quem sabe essa coisa não acontece por exemplo o Senado pode encarar essa coisa também como uma forma de domar o STF, de mostrar para o STF que olha, que também essas ações, quais que se, se os ministros começarem a brincar com o pessoal do STF, eles têm também essa ferramenta para isso daí. E uma coisa que eu acho bastante positiva aqui é o fato dele ter feito isso exclusivamente do Alexandre de Moraes. Por que isso? Porque se ele pede pedido de impeachment de um monte de gente do Supremo, dele, do Barroso, de sei lá mais quem, isso vai ser uma coisa mais complicada de passar. Você é, isolar o Alexandre de Moraes. Ele está meio isolado, como eu falei para vocês. É, é, a tendência de todo mundo é querer paz, a querer negociação é acabar com esse problema. O Alexandre de Moraes não. O Alexandre de Moraes continua querendo brigar. Porque o PSDB precisa disso. Então, ele isolando esse cara, ele fica mais frágil. Né? Eu não sei se. É lógico. O STF sempre vai agir é, de, de, como um corpo, com um corpo, né? Cada juiz do STF sabe que, se passar um impeachment para um juiz, o poder dele mesmo caiu muito. Porque agora. Pode passar outro impeachment para ele. Então é, ele certamente vai agir como um, uma, um ente corporativo, vai tentar, ao máximo, bloquear isso daí. Mas enfim, o fato de estar tá sendo questionado já é significativo. Né? E aí ele vai explicando aqui qual que é o problema da, do primeiro item, né? Da, do item lá sobre ele ter, não ter se declarado suspeito. É, profere julgamento quando, por lei, esteja, sus, seja suspeito na causa. Então ele demonstra aqui que. É, é, os motivos, né? a gente já sabe todos, já falei todos aqui: é, esse negócio de, de não ter provoca provocação da PGR, é, o quem julga, quem investiga, quem faz tudo é o próprio Supremo, é um absurdo esse tipo de coisa, realmente. É um ministro inquisitorial, isso aqui certamente está errado. Agora, aquele negócio que eu falo: o, o que, que eles vão alegar aqui? Eles vão alegar que não, o, o plenário do Supremo já confirmou que é legal isso aí, que é constitucional, aquela coisa mais absurda que tem é um troço que qualquer aluno de direito sabe que é inconstitucional, mas o pessoal ele juntou e como eles mandam no negócio acabou, né? Eles decidiram que é constitucional, vai entender. E depois ele fala que é, procede de modo incompatível com a honra, dignidade e decoro de acordo com suas funções, é, juiz, juiz absolutista concentra poderes de acusação e coisa e tal. É... Aqui ele é, aponta o fato de que na sabatina de, de, onde colocaram ele no cargo, na né, sabatina que ele fez é, para entrar no STF, ele, ele se colocou como defensor da liberdade das liberdades individuais e coisa e tal, e, no entanto, ele está justamente traindo o Senado. Então, esse é o argumento dele aqui agora. ele Quando ele fez a sabatina, ele falou que era a favor de liberdades individuais, de liberdade de expressão e coisa e tal, e agora está indo contra isso, né? Então, é isso daí, aí ele faz o pedido aqui, no final, no final gente, o pessoal tá falando aqui, se você pegar o, acho que eu não peguei a aba aqui do, do antagonista e coisa e tal, mas tem um monte de gente falando, não, que tá errado, que do ponto de vista jurídico é muito fraco, não sei o que lá, não, não interessa o pedido de impeachment, o pedido de impeachment é político, eu acho que não vai passar mesmo não, tá, eu acho que isso aí não tem chance nenhuma de passar, eu já falei para vocês... Não tem chance nenhuma de passar. Agora, querer dizer que ai, não tem que ser juridicamente. Perfeito, não tem como, meu amigo. Não tem como. O processo é político. né? Enfim, eu vi essa coisa aqui como o Bolsonaro ainda baixando a bola. Ele podia ter feito algo muito mais estapafurdo do que fez. Ele deu uma baixada na bola, mas atacou o Alexandre de Moraes, especificamente porque o Alexandre de Moraes é, não é, é, entrou na onda da, de, de acalmar as coisas, de tranquilizar as coisas. Vamos ver como é que essa coisa caminha. Como é que caminha o resto da STF? Provavelmente o resto do STF vai falar que não, que tem que ficar do lado do Moraes porque né, já que ele foi acusado agora vai ficar todo mundo junto. O que vai vir disso daí a gente não sabe. Do ponto de vista libertário disso daí, meu amigo, é só briga de poderosos. Como eu falei para vocês, a regra de ferro da oligarquia garante que o STF manda em tudo. Se for manter as regras da Constituição e coisa e tal, o STF manda em tudo. A questão toda é, eles sabem que Bolsonaro tem, ao contrário de Trump, Bolsonaro tem o apoio das Forças Armadas. Então, eles sabem que não podem mexer muito fora daquilo ali. Eles têm que negociar. O que vai acabar é negociação. Não tem jeito. Em algum momento, eu estou querendo agora acalmar o Alexandre de Moraes e vai acabar em negociação. Isso daí eu não tenho dúvida nenhuma. É, agora, eu, como libertário, eu confesso que tenho uma, uma tendência muito grande para torcer para dar merda, para esse pessoal brigar um com o outro e coisa e tal. Mas. Eu tenho que ser consciente, eu sei que isso prejudicaria muita gente. Ainda né? tem muita gente dependente do estado por aí. E é melhor deixar o estado sumir do ponto de vista calmo, pela economia, com o tempo deixando de ser necessário. Esse tipo de briga de uso de poder, de violência e coisa e tal, no final das contas não ajuda ninguém. Vamos torcer pela negociação se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta Colocar o link da notícia. Pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.